Bom dia, Chiefs. Tudo jóia? Aí. Deixa eu anunciar aqui no grupo lá, né? Bom dia, Arthur Clank. Tudo jóia? Já anunciei aqui no. Ó, o César de Lima aí também. Salve, César. Tá saindo o som aqui, tá, né? Tá. Tá aqui. E. Cadê o. Jogar lá no Twitter, né? Hoje comecei mais cedinho. Ai, ai. Ainda não me respondeu. Bom dia, Wallace. Tudo jóia? Obrigado aí, Nath Chagas Gamer. Obrigado aí pelo follow. Ah, deixa eu trocar aqui o. Acabei de lançar vídeo novo, né? Deixa eu arrumar aqui. Trocar, né? GTA arrebentando com o Rockstar arrebentando com GTA V, maravilha, né? Maneiro demais. Quem fez, fez. Quem não fez, felizmente, lascou, né? Ah, beleza. Não que era fácil fazer o 100%, mas, porra. Foda, né, mano? Salvar aqui. Pronto. Beleza. Tchururu, tchururu. Bom dia, Jaburu. Tudo jóia? Aqueles. Tá rolando o corote? Peraí, começou no corote, peraí. Deixa eu ver se vai agora. Agora sim. Tá indo o som? Cachaça, sabor de veneno, corote. Tome cachaça, corote. Qualidade reprovada. Corote, tá indo o somzinho do corote aí? Corote, não tava arrumado aqui. Atualizou. Corote, cachaça, corote, cachaça. Corote, cachaça, corote, cachaça. Corote, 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 corote. Eu não tinha corote. Reparado nessa animação. Não sei se vocês perceberam, tem uma hora que mostra uma mulher com a cara tudo estourada ali. Eu não tinha visto isso, cara. Tem uma. Já chega tomando corote, melhor que café. Vocês repararam que na animação do corote tem uma mulher que fica assim, ó, mostra uma mulher assim com a cara tudo estourada, assim, vendo um corote dançando, cara. Ei, caralho, viu? Cada uma, viu, mano? Cachaçar, corote cachaçar, cachaçar, corote cachaçar. Sabor de veneno, cara. Puta que pariu, os caras são bons demais, né, mano?
Eita, nós, viu? Pô, deixa eu dar uma olhada aqui no TA. Vai bem pra pele. Com certeza, Natália. Corote de manhã. Ainda mais o corote sabor de veneno, né? Aí sim, né? O cara não me respondeu. Do Forza Horizon lá não me respondeu. Eu vou tentar fazer. Na hora que eu conseguir, né? Porque hoje vai ser foda, viu, cara? Só. Sabor de veneno, corote. Essa corote o melhor. Cadê aqui? First Winners. É o. Esse cara aqui. Eu preciso mandar uma mensagem no GT dele, cara. Esse cara que fez, ó. Depois não aparece mais. Ele sumiu. Sabor de veneno, corote. Ah, ele fez 39. Por que 50? É mais que 50, 88. Ó, 20 de agosto. Só se ele já tinha, né? Não sei. Não falaram nada, o Nagatinho. Ninguém sabe se esse Kena vai ser temporário ou não. Provavelmente é, mas ninguém sabe, né? Se for chegar daqui a um ano, né, cara? Então, se for ter alguma coisa de Kena, é só daqui a um ano. Quando 31 de agosto. Ah, isso aqui foi em agosto agora, ó. Quando tá sem data foi 18 de agosto. De agosto. Quando foi postado isso aqui? Base, nananã. Dá um zoom aqui, pera aí. Se Forza 7 morreu, aí a gente tem que definir o que. Que aí existem duas vertentes, Arthur. Existem duas vertentes sobre o que significa morrer para você. Porque existe a vertente de que se o jogo não tá mais na loja, morreu. Existe a vertente do que se não tiver mais ninguém jogando, aí sim morreu. E existe a vertente que diz que se arrancou online e morreu. Então, aí você tem que definir o que é morrer. O que é morrer? Tem que definir isso. Deixa eu ver aqui. Quando foi postado isso aqui? Não aparece a data. Deixa eu ver aqui. Aqui o cara tá, agora que eu tô lendo aqui, o cara tá falando que se a Monolith Production conseguiu fixar o Shadow of Mordor e não demorou uma semana pra implementar um jogo que veio junto com Horizon 2, vocês também poderiam fazer a mesma coisa.
Alguma coisa tem que mudar e tem que começar aqui. Por favor. Cara, ainda tem gente jogando Forza Horizon 2 até hoje, cara. Bom dia, Fábio. Se você entrar no Forza Horizon 2, eu tô instalando ele lá. Eu instalei meu FAT, coloquei mídia física. Tem gente jogando até hoje. Deixa eu ver aqui. Tem gente jogando até hoje, cara. Impressionante, cara. Planta tá online. Ah, tem muitos, né? O Forza Horizon 3. O Forza Horizon 3 não tem muito no, no, nas DLC, mas no jogo base tem gente jogando sim. No 2 eu já não sei, cara. O 2 eu já não sei. Enfim, né? Eu vou ter que testar lá pra ver. Eu acho que é zoado, né? O online funciona, mas o lance lá de, do, dos Vinícius, as coisas não funcionam mais. Eu acho muito zoado isso, cara. Muito zoado. Mas muito. Fazer o quê? Então, Natália, eu liguei ele hoje, né? Eu não sei ainda. Eu liguei ele hoje. Não, não joguei nada ainda. Eu só liguei ele lá e pus pra baixar, né? Então eu vou testar hoje. Faz tempo que eu não jogo no FAT. A última vez que eu joguei, acho que foi ano passado. Ah, Natália, é uma coisa. Demora só o loading ali. Pra jogar é uma merda. Não tem muita diferença, não. Do S. Do FAT e do S, não tem muita diferença, não. O S em alguns jogos é um pouquinho mais rápido, mas... nada muito... A diferença considerável tem do Series X pro One. Aí sim, esse tem diferença considerável. Mas do FAT pro S? O S não muda muita coisa, não. Alan Wake Remaster Switch Version Rating Brasil. Vai ter o Alan Wake no Switch? Os caras vão tacar em tudo, né? Olha, esse é o joguinho da Kena aí, que eles estavam falando aí. O que mais que tem aqui? Hoje tá meio fraco de notícia, viu, cara? Oi, amigo. Tá meio parado, sabe? Ontem a gente falou lá do GTA, eu fiz vídeo hoje também falando sobre isso. Que Dream tá fazendo jogo Star Wars. Bom dia, Joe. O core tá tudo fodido, né? O core tá tudo fodido no Series, né? Lançaram com a bunda. É normal, né? Aqui não mudou muita coisa. Saiu o gameplay chart, dá uma olhada. Mas não mudou muita coisa, não. Ah, tem as promoções. Vamos dar uma olhada nas promoções. Verdade, não tem muito. Hoje não tem... tem muita notícia, não, cara. Vamos dar uma olhada no Game Shark. Ah, os 10 primeiros jogos não mudou porra nenhuma. COD, Fortnite, GTA, COD, Minecraft, Apex. Lançaram a beta aí. A beta tá toda ferrada, toda fodida. Eu ia até fazer um vídeo, mas não deu tempo. Mais tarde eu faço. O que mudou aqui? O Aragami entrou esse Aragami 2. Acho que se não me engano tá no Game Pass, não sei. Enfim. Ai. Bosta. Esse Aragami que entrou, logo. Esse aqui entrou, logo some na poeira, né? Logo some na poeira esse Aragami. Que ele entrou só pra dar um oi e sumir na poeira. O que mais? E o joguinho do skateboard lá do passarinho? É,
É legalzinho, mas. Enfim. O Fallout subiu um pouquinho, Fifi. Ai, Fifi. State deu uma caída. É isso aí. Não tem muita mudança, não. O MLB também caiu um pouquinho. Sea of Thieves deu uma subidinha. Gears também. Não adianta, cara. Os jogos que dominam mesmo. Master Chief Collection tá aí de boa, né? Que Master Chief tem muito conteúdo, né? Então, o que domina mesmo é. Antes era Fifinha, nem Fifinha mais, hein? Fifinha já também tá em. É Minecraft, é COD, é GTA, é Fortnite, é isso aí, cara. Então. PUBG. Nossa, PUBG subiu, hein? Tava em 32º. PUBG deu um. Ah, o futuro é isso aí, Bruno. Tá falando de medo de sobrar só esse jogo no futuro, mas é pra onde a gente tá caminhando, cara. Esse é o caminho, cara. Que outro caminho você consegue ver? O caminho de single player que fica 3 meses e depois some na poeira? 3 meses. Single player é uma semaninha ali, duas no máximo e tchau, cara. Tchau. Depois, ladeira abaixo. Ó, o Far Cry 6 não vai ter online. O que vai acontecer com o Far Cry 6 no top 10? Ele vai, puf, aparece lá. Pô, Far Cry 6. Se bem que o Far Cry 6 ainda pode ser que ele fique um pouquinho mais, porque tem aquele plano lá da. A Ubi vai estar lançando missões novas, DLC, então pode ser que fique até um pouquinho mais. Mas é só um lapso assim, fique tchau, cara. Isso que o FIFA tá no Game Pass, é. O FIFA nos últimos anos aí só vejo gente reclamando, né? O FIFA tem um monte de gente reclamando, então pode ser que a galera meio que deu um público aí que já deve estar com o saco cheio do FIFA, né? Saco cheio não que enjoa do jogo. Mas saco cheio da. Porque a Electronic Arts também. A Electronic Arts tá descontrolada, né, cara? Os caras abusam pra caralho, né? Então. Se eu vou comprar o Far Cry, provavelmente, Nandi. Tudo indica. Provavelmente eu vou ganhar da Ubi, cara. Já tá. Eu não vou dizer que tá certo, né? Mas já tá meio que encaminhado, entendeu? Eu não posso falar mais nada porque eu não tenho certeza. Eu não posso bater o martelo. Mas se eu não ganhar, mas se eu não ganhar, eu vou comprar. Pode ficar tranquilo. Se eu não ganhar, eu compro. Eu vou rachar, na verdade, né? Vou rachar no mínimo com o Edu, então eu vou pagar metade, né? Então. Mas eu vou querer trazer um lançamento, sim, com certeza. Falando em Far Cry, saiu uma entrevista, cara. Aqui. Esse aqui que eu queria ver. Falando sobre Far Cry 6. Eu vou dar cara dar uma olhada. Futuro isso aqui, cara. Futuro isso aqui. Logo, logo, ó. A gente tá vendo aqui. COD, o MW. O MW e o Cold War, né? Logo, logo a gente vai ver. MW, esse outro aí, o Vanguard e o Cold War. Logo, logo vai ter três COD aqui, cara. Não adianta, cara. COD é engraçado, né? Eles lançam COD novo, recicla a mesma fórmula sempre e a galera continua comprando. Então, não tem como, cara. Tem como. Os caras ficam em loop infinito. Vai falar pra mim o que que mudou nesse Vanguard dos outros COD, cara? Que não. Nossa, sala. Aquele COD não tem. É uma merda, cara. Tudo é uma merda. Ah, merda. Ah, foda, cara. Ah, saiu aqui matéria, quer ver, ó. Saiu que tá tudo cagado o jogo. E mesmo assim, cara, eles vão empurrando tudo fodido. Olha aqui como é que tá o COD no. Olha como é que tá o COD. A beta. A beta, lembrando que é beta. Olha que beleza que tá a beta, ó. A beta tá tudo cagada, cara. Tá fodido. Ih, ganharam pra comprar assim mesmo, entendeu?
É uma massa, né? É uma massa gigantesca de zumbis que ficam ali no loop infinito, cara. Os caras não. O cara só fica nesse. Olha lá, ó. Tudo cagado, ó. Ó, ó. Ó, a imagem tudo cagada, ó. Os caras ficam nesse loop, né? Tem como, cara. Tem como. Não... Você não vê uma. Sabe o que me incomoda? Você não vê uma renovação. Aqui, ó. Os. Como é que fala? Erro aqui do 3D, ó. Tudo. Ó, ó. Tudo cagado, ó, tudo zoado. Você não vê uma renovação, cara. Você olha aqui, ó. Toda semana é a mesma bosta, cara. Você não vê uma. Você não vê uma renovação no top 10, cara. É sempre a mesma bosta, velho. Você não vê um fluxo, né? Mudança. Você não vê um ar novo de nada. É sempre mais o mesmo, mais o mesmo, mais o mesmo, mais o mesmo, mais o mesmo. Call of Fortnite, você não vê, cara. Não vejo prospecto, cara. É foda, cara. É difícil. É muito. Olha isso aqui, ó. Hã? Tudo cagado, ó. Tudo zoado. Então tá assim, um monte de gente tá com esse problema, né? E é sempre a mesma coisa. Aí você pega a GT da galera que joga isso aqui, o cara tem, que nem a gente viu lá do cara do 007, o cara tem 8 anos de live, 4000G e só joga Fortnite. Pra falar que ele não comprou um jogo, comprou o 007 em 8 anos, porra. Eu fico pensando, quanto mais pessoas tiver assim, menos jogos vão ser feitos, porque qualquer coisa... Um cara que joga esses jogos aqui, esse top 10, você acha que o público, que a grande massa que tá ali tocando, né, que tá a grande massa, você acha que eles vão dar chance pra um jogo com uma proposta diferente, uma coisa... Não, cara, os caras querem isso, mais do mesmo, mais do mesmo, mais do mesmo, e vai ficar assim, cara, eternamente. Então, eu não vejo muito futuro não, cara. A tendência, o que é a tendência? Criar novos jogos com proposta diferente ou virar um festival de mais um? Mais um, tipo assim, por que que a gente vê tanto jogo parecido com COD, cópia, seja o que for, por que a gente vê tanto jogo Fortniteizado, o que seria um Fortniteizado? Aquele mesmo aspecto coloridinho, que nem agora do vampiro que eu mostrei ontem, lá tem construção igual do Fortnite, então você vê vários elementos que eles acabam chupinhando e acaba virando meio que uma cópia, né? E é isso aí, cara. Aí você vai fazer jogo novo, uma proposta diferente, muito difícil, ninguém vai arriscar, cara. Sala, milagre a Ubi não lançar nenhum Assassin's Creed esse ano. Mas calma aí, Nandi. A Ubisoft não lançou por quê? O que ela tá fazendo com Assassin's Creed? Assassin's Creed vai virar jogo como serviço. Ela quer uma. Ela vai ser, o Assassin's Creed vai virar um único jogo com atualizações. É isso. Vai virar um. Não tem GTA Online. Não tem o. Que outro online ele. O Red Dead Online. Vai ter o Assassin's Creed Online. Entendeu? É isso. Fallout 76 não virou online? Não é uma merda. Ó, o Splitgate deu uma. O Splitgate deu uma esfriada, hein? Não sei por que deu uma esfriada. Eu não sei se é porque. O Splitgate. O problema deles é o seguinte. Pelo que eu entendi, eles não conseguem atender a demanda. Aí você tem lá uma demanda de 20 milhões e você só comporta 5. Aí você fica 15 milhões ali em fila de espera. Ninguém olha fila de espera, cara. O problema é esse, eles não aguentam, né? Tenta no jogo, aparece fila de espera, cara. Quem que aguenta fila de espera, cara? Não pode ter isso, cara. Ah, mas eles compraram o servidor e tal. Mesmo assim, a fila de espera continua, cara. Então, eu acredito que deve ser por causa disso. Que aí o cara fica... Porque o cara vai desistir. Ah, não, fila de espera não, vou pra outro jogo. Entendeu? Fortnite não tem fila de espera. COD não tem fila de espera. Fila do SUS pra jogar. Bom dia, Ciro Antrólio, tudo jóia? Então, não tem fila de espera esses jogos. Agora, você pega esse jogo que tem fila de espera, aí é foda, né, cara?
É foda. Fila de espera é complicado, cara. Bom dia, Dinho RMJ, tudo jóia? Ó, o Raids lá, o pessoal falou legal, né? O Raids muito bem cotado, o pessoal falou legal do Raids e tal. Tava em 19º, já começou a despencar já. Logo, logo some, nunca mais se vê falar disso aí. Acabou, tchau. É difícil o single player ficar, porque a grande massa... o cara que tá aqui no Fortnite, no GTA, o cara não abre mão, cara. Ele não para de jogar isso aqui, cara. O moleque não para, é 24 horas por dia. Ele não dá chance pro outro jogo, cara. É, isso aqui já é um vício, né, cara? Isso aqui é nem uma droga, cara. Não larga, cara. Dificilmente um cara que tá aqui nesses jogos vai largar. O cara só joga isso, cara. É 24 horas por dia só nessa merda, cara. Ó, vamos dar uma olhada falando nisso, falando em cracudo, né? Bom dia, Hadouken. De novo, tô meio que exposto, hein? De novo. De novo, alto exposed. O Sala criticando Fortnite, mas ele tem 100 horas Fortnite. E fiz 3 conquistas. Ai, ai. Aí você deve falar assim, pô, 100 horas. Cara, 100 horas. Nós vamos ver aqui. Nós vamos ver aqui. E o pior é que eu fiz 100 horas e só fiz 3 conquistas. Eu preciso comprar o pacotinho aqui pra completar essa bosta. Tem algum amigo meu que completou isso aqui? A Almira fez 42 só. Tem que ficar farmando muito. Vamos ver se 100 horas é muito no Fortnite, hein? Vamos pegar aqui os registrados no TA. Ver quanto... Ó, tem 120... 126 mil malucos. E... Ah, não mostra o tempo? Quero ver o tempo, pô. Não, eu queria ver o tempo. Dá pra ver o tempo? Deixa eu ver aqui, pera aí. Eu vou ter que comprar. Não comprei roupinha ainda não, Hadouken, mas eu vou ter que comprar. Pra jogar o Salve o Mundo lá, você tem que comprar skin. Tem negócio... Como é que é o tempo aqui, né? Clicar aqui, aparece o tempo, ó. Ó. Fortnite. Não, não quero o clube. Não quero o clube. As conquistas do Fortnite é do Salve o Capeta, né? Cadê? Eu queria ver o tempo da galera. Ó, a maioria fez esse aqui, cara. Completar a primeira missão, 123 mil pessoas fizeram. O jogo tem 126, então... Já é uma média boa, né? Vamos ver aqui. É, mas não fala tempo. Eu queria ver tempo, cara. Bosta, cara. Não consigo ver o tempo. As conquistas só de salvar o capeta, né? Salvar o mundo, não tem mais. Que saco, cara. Não consigo ver o tempo. Eu vejo só o tempo só de quem completou. Tá, põe aqui. 1.700 horas, 1.500, 1.800, olha o tempo, cara, 3.000 horas, 1.900, 10 fucking mil horas, cara. Mano, vocês sabem o que significa isso? Eu, segundo no Exophase, eu devo ter no Xbox de tudo que eu já joguei... tô fazendo cagada aqui, peraí. Eu tenho aproximadamente 12... Eu preciso dar uma olhada aqui no Exophase, peraí. Ó. Lembrando que aqui ele não conta. Tem coisas que eles não contam, né? Tem coisa que eles não...
No ExoFace eles não contam, por exemplo, jogo do 360. Se não for da reta, ele não conta. Quer ver só? Ó, aqui ele conta, ó. Do Conan deu. Cadê? 8 horas. Bomberman, 579 horas. Aqui uma horinha, 44. Quer ver só? Ó, o James Bond, por exemplo. Cadê as horas do James Bond? Ele não tem. E eu tenho praticamente umas 100 horas eu tenho dessa bosta aí. Mas não conta. Por quê? Porque não tá na retro. Então, aproximadamente, né? Aqui eu tenho 12.269 horas de todos os jogos do Xbox. O cara só no Fortnite. Ou o que eu tenho no Xbox inteiro, o cara só tem no Fortnite, cara. Vocês estão entendendo? Deixa eu ver quanto que esse cara tem no GameScore. Ai, meu Deus! Que esse moleque jogou? Vamos lá. O que ele jogou? Jogou. Vamos lá, vamos ver. Jogou 1 hora e meia de Fallout 76. Jogou pra caralho, hein? Jogou 18 horas de Sea of Thieves, 9 horinhas de Forza Horizon 4. Ó, esse SnowRunner até que jogou bastante, 200 horas. Minecraft jogou bastante. 20 minutos de Uno. Ó, não jogou porra nenhuma de State of Decay. Ó, Minecraft, jogou porra nenhuma. Essa é a lista do cara aqui. COD, jogou nada. Jogou nada. Foi lá. Forza Horizon, que legal! Jogou um pouquinho lá, fez três conquistinhas. No, cara, 9 horas. 9 horas no Forza Horizon 4 não é nada, cara. 9 horas, cara. Pelo amor de Deus, velho. Não faz nada em 9 horas, velho. Faz nada. Eu tenho 289. Eu tenho 280 a mais que eu quero. Pra você ter uma noção do que. Não faz nada. Em 9 horas não faz nada. 9 horas você dá. 9 horas é só pra você. Eu diria que é o tempo ali do tutorial. Né, para você. 9 horas no Forza Horizon é para você conhecer. Com 9 horas dá para você conhecer, assim. Tem um aspecto geral do jogo inteiro, dá. Dá para você ter uma noção. Tipo assim, ah, tem desafio aqui do radar. Nossa, tem salto. Uau, tem esse carrinho. Nossa, aqui dá pra, aqui é onde troca o carro. Nossa, tem esse tipo de corrida. Tem corrida assim. Para você ter um aspecto assim, uma. Um panorama geral do jogo, né? Do carro, do que pode fazer, das missões. Entendeu? Só. Valeu, Botão. Obrigado pelo Prime. Só isso. Ele só deu uma zapiada. Sea of Thieves, 18 horas. Também 18 horas no Sea of Thieves. Jogou um pouquinho, mas. Faltava eu ter mais horas no Sea of Thieves que ele, né? Aí não, né? Tem que ter mais que eu, né? O cara tem 18 horas. Quanto que eu tenho? Ah, ele tem mais. Pelo menos, né? Tenho 6 horas de Sea of Thieves. Então, Sea of Thieves jogou mais que eu. Também, né? Sea of Thieves. Tem que dar uma olhada aqui, Bruno. Agora de cabeça, não sei. Tem a conquista lá das missões lá. State, ele jogou um pouquinho. Então, esse é o perfil, cara. Um cara desse aqui, cara. Um cara desse aqui só fica no Fortnite, velho. Ele só fica no Fortnite. Só Fortnite, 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 Fortnite. Não faz mais nada. 10 mil horas de Fortnite, cara. Olha isso. 10 mil horas de Fortnite, cara. É muita coisa, cara. Muita coisa. Como eu falei, né? Eu tenho 12.269 horas, mas isso. Isso em 1.000 jogos, né? Aqui tá marcando 999, né? Então, aqui tá marcando, tenho 690 jogos completos e de 1.000. Então tem muita coisa, entendeu? Tem muita coisa. E o cara só fez isso. E o cara só fez isso no Fortnite. Entendeu? Não jogou nada, Natan. Não jogou nada. Não jogou Gears, não jogou nada. Não jogou.
Quantos jogos saiu no Game Pass? O cara não jogou porra nenhuma. Não jogou nada. Não jogou nada. Não jogou Need for Speed. Não jogou porra nenhuma. Só Fortnite, hein? Tô tentando ver se ele... Eu acho que ele não é ainda o cara que mais jogou Fortnite. Quero ver como é que eu vejo. Aqui é... Aqui eu vejo players. Deixa eu ver se tem como... Gamers. Mas eu queria ver se tem como marcar por tempo. Aqui mostra os jogadores, né? Tá. Ó, aqui mostra quanto ele... Aqui não mostra o tempo deles? Deixa eu ver. Olha isso aqui. 7.000 e poucas horas. Nossa. Vamos pegar os... Pegar esse aqui. Eu queria ver o tempo. Esse aqui até que não tem muito. 200 horas. Queria que mostrasse aqui, cara. Que merda, viu? Aposta isso aqui, viu? 600 horas. Mano. O cara passou a geração inteira, velho. O cara passou a geração inteira só jogando Fortnite, cara. Só jogando isso. Você gastar trocentas horas, que nem eu gastei 400 horas no GTA, mas foram 400, 300 e poucas horas, mas foi fazendo coisas diferentes. Não fiquei no loop infinito, cara. Não fiquei só naquilo. Eu tava jogando a campanha, terminei a campanha, agora tem o desafio de caça, fiz o desafio de caça, agora tem corridinha, ah, tem isso, tem aquilo, tem não sei o quê. Então, houve uma progressão, entendeu? Eu não tava ali, não, 400 horas só ali, no loop infinito, loop infinito. Fico lá, mata. Porra, cara, não tem evolução, não tem... A sua experiência fica só naquilo, cara? Você tá maluco, velho? Tá maluco? O cara não joga mais nada. Ele... A experiência gamer dele em 10 anos é só jogar Fortnite. Porra, velho. Ô, Lemozinho, bom dia. Cara, só no Fortnite, cara. Olha isso aqui, então, 3.700 horas. Tá cheio de nego assim, cara. Aí você pega a GT do cara, vamos ver. Esse aqui deve ter jogado um pouquinho mais, né? Jogou mais, ó. Jogou pra caralho. Jogou pra caralho. Meu Deus. Aí você vai... Os caras não jogam, cara. Fica só no Fortnite. Jogou Super Hot, uma horinha de Super Hot. Minecraft estralando, né? Toy Story. Fez uma conquista no Toy Story 3. Nem zerou o jogo. Uma hora de leguinho. Roblox, 200 horas. Ó, esse aqui abriu One Lives, 20 minutos. Não aguentou. Acabou. Jogou um pouquinho de Lays of Fear. E é isso aí. É, menino, essa GT tem... De quanto tempo tem essa GT aqui? Deixa eu ver. Já tem 2 anos a GT. Em 2 anos não jogou porra nenhuma. Ele fica só no Fortnite, cara. Ah, sei lá, cara. Eu, pra mim, isso aqui... Isso aqui é um câncer, cara. Isso aqui é um câncer, velho. Tudo bem o cara ter 500 milhões de horas no jogo, mas o cara não jogou mais nada, cara. Só isso, cara. Só isso. Olha, 1.500, só isso, cara. O cara não dá chance pra mais nada, cara. Não dá chance pra mais nada. Olha o Mira aqui, ó. Ó, o Mira tem quantas horas? Vamos ver quantas horas o Mira tem de Fortnite. No! O Mira tem quase 2.500 horas e não completou ainda o Fortnite. O Mira ainda que tomou vergonha na cara e resolveu jogar, né? Tá com 400 mil, esse aqui não, foba, pera aí, acordou pra vida, falou, deixa eu jogar, né? Esse pelo menos, pô, falou, pelo menos ele acordou, foba, que eu tô fazendo da minha vida, né? Só tô nessa merda, cara. Só tô nessa merda aqui, preciso acordar pra vida, preciso jogar alguma coisa, né? Então, beleza, ele tá com 400 mil, tá jogando pra caramba, fazendo milzão, né? Tem um amigo que comprou Xbox e nunca jogou nada além do Fortnite. É triste, viu? Triste, cara. É triste.
Essas senhoras é das livezinhas que eu fazia. Ah, vamos jogar um Fortnitezinho? Chamava lá, fazia 3, 4 horas e fazia outra live. Quando eu vi, já. Opa, 100 horas, epa. Falar nisso, né? Tá tendo promoção, dá uma olhada nas promoções. Essa bosta bem podia entrar em promoção, né? Agora imagina um cara desse, que tem 1000 e poucas horas. O cara vai começar a jogar. Quanto jogo o cara deixou de jogar, cara? Quantos jogos, cara? Nossa! Pô, tem promoção? Pacote Shadows of não sei o quê? Promoção? Deixa eu ver. Vem com salve... Deixa eu ver. Ah, não vem, né? Traje acessório. Quero salve o mundo, filha da puta. Não tem, né? Não tem, não consegue, né? Que merda, viu? Esse aqui vem. Deixa eu ver. Esse aqui vem, né? Eu vou comprar. Acessa a campanha Salve o Mundo. É disso que eu tô falando. 37 pila? Muito bom. Então o Sala vai comprar skin do Lockbow. Vai comprar roupinha? Sim. Vai comprar acessório para a costa? Sim. Mas o que vem entre essas merda aqui? Eu vou ganhar 1000 V-Bucks. Eu nem sei pra que serve essas porra aqui. Um monte de roupinha, cara. 37 conto? Eu vou comprar. Tem 2 dias. Acontece o seguinte. Deixa eu explicar aí pros perdidos na batatinha. Pra completar o Fortnite, você precisa comprar esse modo aqui, ó. Acesso à campanha Salve o Mundo. Tanto é que as conquistas do Fortnite, ó. As conquistas do Fortnite são do Salve o Mundo, ó. Save the World. Eu fiz duas, três, fiz 3 conquistas só, que na época bugou. Eu sei que é demorado, eu sei, Danilo, eu sei que é demorado. Eu sei que vai ser uma giromba gigantesca no meu Loló, já. Fih, hoje. Eu já tô na merda já, meu chapa. Ih, rapaz. Olha o Sala comprando roupinha. Eu vou comprar roupinha. Vou ter que comprar roupinha lá, comprando skinzinha do... Só tem desse Lockbow aqui, não tem outro? Ô, oh, 37,50, cara. Melhor que pagar 50, né? Eu vou comprar. Não tem outro? É, eu vou comprar esse aqui mesmo. É. Vou pegar já ainda. Antes que eu esqueça. É... Pacote. Block. Oh. Infelizmente, não tem outro jeito. Queria eu comprar só o Salve o Mundo, né? Faz um vídeo da roupinha na minha. Ai, que beleza, né, cara? Não tem o que fazer, cara. Não tem o que fazer, velho. Você quer completar o Fortnite sem comprar essa bosta aí. Deixa eu ver aqui. Imagine uma torradeira com pés. Puta que... O que é JIA? Eu não entendo o que significa esse JXA. O que é isso aqui? Bom, de qualquer forma, tem que comprar mesmo. Então, por que comprar como presente? É legal, Botan. Salve o Mundo é legal. Eu gostei. Eu gostei do Salve o Mundo, essa campanha. O problema dela é que tem que... as conquistas é zoado, né? Demorado pra cacete, mas a campanha é legal. Quando eu joguei, eu curti. Na verdade, esse Salve o Mundo é o que o Fortnite era pra ter sido, né? E... Só que deu tão certo. Deu tão certo. Ó, se você for querer jogar, Botan, melhor época pegar é agora. Porque depois vai ficar 50, fi. Depois vai ficar 50, aí fodeu, cara. Deixa
Deixa eu ver um negócio aqui, peraí. Eu gostei desse Salve o Mundo. Na verdade, esse Salve o Mundo ia ficar gratuito, né? Eu fiquei esperando, até hoje eu tô esperando, desde que eles anunciaram lá. E aí, não ficou porra nenhuma. Entendeu? Deixa eu ver se eu tenho alguma coisa em rewards aqui. Já sim, tive, já. Inclusive, eu fiz live disso. Ô, Botão, esse Salve o Mundo, ele é por horda. Então, você contra os bots lá, entendeu? Aí, você tem que ir passando fase com os amiguinhos. É legal. Não é com... Não é com... Como é que fala? Deixa eu ver aqui. Quanto que eu tenho de pontos? Eu não sei quantos pontos eu tenho. Opa! Dá pra resgatar 5 pila? Vai sair então menos 5 reais aqui, sai 32? Ah, que beleza. Não. Resgatar agora. Vou resgatar um 5 aqui do Rewards. Aí já vai ficar mais barato essa bosta aqui. Bom, depois eu pego, vai. Na hora que chegar em casa eu pego. Aqui no celular é ruim. Como que uso o Trotinho pra saber como faz algumas conquistas? Eu vou mostrar, Everton. Já mostro já. Deixa eu ver um negócio aqui. Quem que tá online? Já vou mostrar. Comprou a roupinha no brechó, R$32. É, eu vou ter um descontinho, né? Do Rewards, né? Então... Continho aí já. Versão brechó. Cadê? Quem tá online? O Jaburu tá online. Ah, os dois não tá online. Se alguém for querer. Eu pretendo pegar pra completar o Fortnite também. Se alguém for querer jogar comigo, é a melhor época pra comprar agora. Tem mais 2 dias. Que depois vai ficar 50, cara. Então, se alguém pretende pegar pra jogar aí o Salve o Mundo. Vai ser demorado pra caramba pra completar esse jogo. Tem uma conquista lá que tem que fazer 1000 partidas. Ah, merda. Eu não sei se precisa de 4 players pra fazer. Não sei. Deixa eu ver aqui no TA. Ó, o Everton perguntou como é que funciona, né? Vamos lá. Então, assim, Everton. Primeiro você tem que ter sua conta, né? Você entra com a sua conta aqui da sua GT ou... enfim. Você tem que estar logado. Ó, que nem eu tô logado aqui. Entendeu? Vamos lá. Então... No caso aqui, eu vou começar do zero sem entender. Ó, eu tô aqui no TA. Tô logado, né? Já entrei com a minha conta e tal. Aqui tá minha gamertag, blá, blá, blá. É, eu quero saber do Fortnite, por exemplo. Eu quero saber o tempo que leva, saber as conquistas e tal. Aí eu venho aqui e escrevo Fortnite. Aí já apareceu aqui, ó. Quando aparece o controlinho é porque é o jogo. Quando aparece esses hominhos aqui, esses menininhos, é porque é player. É conta, né? Não necessariamente player. Bom, aí abriu o jogo aqui, ó. Abriu o Fortnite, né? Aqui em cima, aqui tem as conquistas do Fortnite. Deixa eu vou dar um zoom aqui pra ficar melhor, pra vocês entenderem aí. O que que tem no... Aqui são as conquistas, aqui são as notícias, né? Relacionadas ao jogo. Ah, mas no que é útil notícia, sei lá, quando entra em promoção, se o jogo tem conquista descontinuada, enfim, qualquer coisa relacionada ao jogo, alguma notícia relevante aparece aqui. A última, por exemplo... Ele entrou numa notícia do TA dizendo que precisa de muitos jogadores. Então tem uma notícia aqui. Bom, enfim. Fórum é os caras se matando lá pra discutir e tal. Review, walkthrough, se tiver se o jogo... O resto que nem uso, né? Eu venho aqui nas conquistas mesmo. O resto ali é blé, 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 blé. Bom, aqui tá as conquistas, ó.
toda... Tirando essa, isso aqui é propaganda, né? Aqui tá as conquistas. Quando tem um cadeadinho verde, significa que você já fez, já desbloqueou. Eu desbloqueei lá em 2018, ó, 16 de abril de 2018. Então, a verdinha que desbloqueou e a vermelhinha que tá o cadeadinho, obviamente, que você não desbloqueou. Então, daqui estão todas as conquistas, ó. É o final aqui, ó. E aí, você quer saber, por exemplo, uma informação. Quando tá escrito guide embaixo, ó, é guia. Então, por exemplo, vou pegar aqui... Completar Ride the Lightning. Vamos pegar essa Ride the Lightning aqui. O que é Ride the Lightning? Aí tem aqui... O cara escreveu aqui, ó. Main Story Quest. Ou seja, isso aqui faz parte da campanha principal. Você não tem como perder. Se você for jogar pra zerar, você vai acabar fazendo. É, requer você encontrar, ativar e defender uma... Não sei o que significa Van Across. Eu sei que é duas ondas de inimigo. Eu não sei o que significa Van Across. Ou seja... Você vai ter que fazer algum, vai ter que fazer coisa da missão e essa conquista você vai liberar ela, não tem muito segredo, entendeu? Então, ok. Esse numerinho aqui do lado, ó, você pode ver que tem um numerinho aqui do cantinho direito, ó, tem esse número 10 e tem o ratio aqui também, ó, TA ratio, ratio, né? Quanto maior for o numerinho e maior o ratio, mais difícil é. Vamos pegar a mais difícil? Vamos pegar a hardcore aqui, quero pegar a mais difícil pra você entender, quer ver, ó? 341, tem outra pior que a 341, tem 1067, 1258, essa aqui é pior, ó, 1258, né, essa conquista, nossa, o ratio dela é 25, cara, puta que eu pariu, cara. Ah, meu Deus do céu, cara. Nossa! Completar 1000. Quê? 1000 play with other missions. O que, que é esse 1000 other missions aqui, cara? É jogar com outros players? Ah, e aqui tem umas descrições, ó. Ó, esse simbolinho, o primeiro símbolo significa que é uma conquista online. Se bem que o Fortnite tudo é online, né? Esses dois menininhos significa que você precisa de dois players. Esse outro cadeadinho, essa condição between by... Esse cadeadinho significa que você tem que ficar fazendo a mesma coisa. E o quando toda vez, cara... Ó, toda vez, isso é lição de vida. Você olhou uma conquista, você viu o cafezinho... Café significa fodeu, cara. Fodeu. Se você vê o cafezinho, você pode pôr a mão na cabeça assim, respira... Vai demorar pra caralho. Você viu o café, cara? Fudeu. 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 Vai demorar pra caralho, cara. Quando você viu o café... Por que o cafezinho? Você viu que vai demorar tanto? Você vai dar tempo de tomar um café, fazer um pãozinho. Você tá fudido, cara. Tá fudido, cara. Olhou o café... Nossa, olha um monte que tem café aqui, cara. Aqui tem a dança inteira do café, cara. Tem café pra... Nossa... Ai, merece até o meme. Quero café, café. Meu Deus do céu. Nossa, vai ser um farm infinito isso aqui, cara. Eu nem saí do Bomberman e já tô entrando em outro, hein. Delícia, hein, cara. Que delícia, hein, cara. Eu nem... Cara, eu não terminei Bomberman ainda, gente. Eu ainda tô 30% do Bomberman, cara. Meu Deus, cara. Tô fudido, cara. Ai, que bosta, viu, cara? Que bosta, mano. Mas que bosta, hein? Merece, merece. Merece, viu? Merece. Mano do céu, cara. Dói até a alma, velho. Bom dia, Diego Lugan 086, 083. Então, vamos, aí o rapaz perguntou aí como é que eu sei pra saber as conquistas. Por exemplo, eu não fiz, eu também não sei, então vou descobrir aqui com vocês. O que você fez? Usei um cupom no Mercado Livre que dava R$28 de desconto.
Comprei gift card de 30, paguei R$2. Consegui usar 5 vezes. Porra! Onde que você arranjou esse cupom aí, Rodrigo? Não, mas esse aqui, ô Botan, deixa eu só esclarecer aqui, né? Essas conquistas que vocês estão vendo não tem nada a ver com o Battle Royale do Fortnite. Isso aqui é conquista que você tem que fazer com os amigos, é tipo... estilo World War Z lá, vamos dizer assim, entendeu? Não tem nada a ver o... Não, Botan, isso aqui não tem nada a ver com... Esquece o Battle Royale, esquece. Esquece. Então vamos lá, ó. Ó. Ó, tá vendo que tá escrito Save the World? Então não tem nada a ver... Isso aqui não tem nada a ver com aquele online lá. Completar 1000 Play with Other Missions. O que é esse Play with Other Missions? Deixa eu ver, o que é isso? Tá. Não sei o que é. Eles estão falando aqui... If you only need PWO. Que é isso aqui? Não tô entendendo, mas... Olha, tem aqui explicando. Eu tenho esse Salve o Mundo. Ó, quem for querer jogar aí, quem for querer fazer, ó, o botão falou que vai pegar. Não, pega, botão. Só que é o seguinte, você tá fudido, né, cara? Tá fudido, que vai ter, você vai ter que jogar um monte de partida comigo. Tá fudido. Mas tá barato. R$37 tá barato. Dá pra encarar, entendeu? Vê se você não tem uns pontos de rewards lá que nem eu tenho. Vou descontar 5 ainda. Tá ótimo. Melhor ainda. Eu tô achando o seguinte, ó. Eu preciso entender como é que é isso aqui. Que é isso aqui? Se você tem duas pessoas... Ó, eu vou ter que usar dois consoles nesse jogo. Eu já sei, já. Eu já tô... Eu vou ter que usar um. O bom do jogo ser gratuito é isso, né? Mas daí vou precisar de outra conta, né? Caralho, hein? Que é essa merda? Eu até curto o jogo, Sala. Foda é tipo de gente jogar. Não, você tá falando dos moleques lá, não, os ranhentos não, tem nada, esquece a molecada ranhenta que fica no Battle Royale, cara, não tem nada a ver, isso aqui é outra coisa. Isso aqui é o modo, esse modo aqui era o que o Fortnite era pra ter sido e não foi, né? Aqui ele tá falando, only time I have to do anything is the UFO round. Eu acho que tem esqueminha aqui. Então, aqui a conquista é o seguinte. Você tem que fazer 1000 Play with Others Missions. Eu não sei o que é isso, cara. Eu não sei o que é. Eu não sei o que é esse play. Deixa eu ler aqui. Dá pra checar o progresso aqui, não sei o quê. 1000 Play with Other Missions. Yellow question mark on your map. Bom, eu vou ter que comprar o jogo mesmo. Hoje à tarde eu vou dar uma xeretada. Eu vou pegar ele mesmo. Quero ver o que é o tamanho da giromba que eu vou encarar. Vai ser grande, hein, cara. Nossa. Ou seja, tem que fazer 1000... Deixa eu ir no banheiro até, velho. Pera aí, só um segundinho. Tem uma outra aí, viu? Não é só essa aí não, viu? A giromba não acaba aí não.
Vamos lá. Além dessa... O que é isso aqui? Ó, tem essas missõezinhas, tem que fazer... Quantas conquistas são essa porra, cara? 45, velho. Porra, bicho. 45. Vixi. Sala, quem comprou o salve ganha as moedas nas missões. Mas diz que quem compra e salva o mundo de uns dias pra cá não ganha mais. Ah! Por mim, Everton, eu preciso comprar o acesso a essa bosta. Eu não tenho acesso ao Salve o Mundo, eu preciso comprar. Então, a única alternativa aqui com precinho razoável é esse aqui, cara. É esse pacote, é o único que dá. Que eu saiba... Ó, esse pacote aqui, ó, da Chiquititas aqui, ó. Da garota de... Da sombras surgindo do... Aqui, ó, não tem, ó. Não tem Salve o Mundo. Tem que tomar cuidado isso. Ah, vou comprar pacotinho das menininhas superpoderosas ali. Eu quero Salve o Mundo. Vai ficar querendo, porque não tem. Ó, esse aqui, ó. Pacote desafio toque do capeta, ó. Tem. Não tem. Ó, não tem Salve o Mundo aqui. Não tem esse pacote, não tem. Esse pacote aqui do capeta aqui, ó. Capeta com chifrinho. Tem? Não tem. Só tem traje, ó. Não tem. O pacote do Última Risada, esse aqui tem, mas custa 100 conto, cara. Ó, custa 100 conto. Sério, brincadeira que custa 100 conto e não tem acesso. Meu Deus, você paga 100 conto dessa bosta e não tem o acesso ao mundo lá, não tem. O único pacote que eu vi que tem acesso... Vamos ver o Zé Bigode aqui. Vamos ver o Zé Bigode. Ó, o Zé Bigode dá acesso. Ó, só que é 50 o Zé Bigode, entendeu? O Zé Bigode é 50. Então, o único assim que eu vi que tá mais barato e dá acesso ao... Ah lá, inclui o Salve o Mundo, é o robô do... É o Lataria aqui, ó. O Lockbo, entendeu? Esse aqui dá, ó. Entendeu? Então... Ah, 37 conto, ainda 5 do Rewards, pra mim tá bom. Não sei, Dinho, não sei. Não me pergunte se dá pra farmar V-Bucks no Salve o Mundo, não sei, cara. Eu acho que eles devem ter arrancado isso. Ó, essa é difícil de fazer 1000 não sei o quê. Qual que é a outra que é complicada aqui também? Essa aqui também... Nossa! Cara, quando eu vejo esse número, cara, nossa, quando eu vejo escala de 1000, cara, nossa. Ai, cara. Eu só fico me perguntando por quê, senhor? Por quê? Why? 10 mil, cara. Olha o cara. Não, nem tô vendo café, cara. Aqui ainda tá errado. Se você olhar bem essa xícara de café aqui, isso aqui é um café triplo. Isso aqui é triplo, entendeu? Não é nem um café duplo, viu? Aquele que você pede na padaria. É triplo. Meu Deus do céu, cara. Você não precisa ser a pessoa que fala com o sobrevivente. Você consegue pegar de 3 a 6 por missão. Exceto missões de resgate, que você pode pegar até 15. Meu Deus. Nossa.
Tristeza, hein? Nossa. Não, isso aqui vai ser o seguinte, alemãozinho. Eu já... O Fortnite vai ser o seguinte. É, do jeito que eu tô vendo aí, eu vou fazer o Fortnite, eu não vou fazer que nem eu faço normalmente. Que nem no The Division. Só tô jogando The Division. Não vou fazer isso, não. Fortnite eu tiro uma vez por semana, vou lá, faço um pouco, acabou. Vou pra outra, entendeu? Eu vou começar... Eu preciso começar, cara. Live, gente. Não, você tá maluco. Tá maluco, não. Esse Fortnite eu vou ter que ir jogando, assim... Que nem, ó, no caso do Bomberman, eu tô lá farmando, não preciso fazer nada, entendeu? Bomberman de boa, Falar em... Será que eu consigo acessar meu Xbox daqui? Deixa eu ver. Vou testar aqui, pera aí. Ah, teria que estar na outra conta. Ah, não vai dar aqui. Eu vou fazer o seguinte, eu vou ter que tirar um dia da semana e pelo menos uma vez por semana ir fazendo, entendeu? As primeiras conquistas aqui de zerar, isso aqui dá pra fazer umas par de live, entendeu? A de fazer, eliminar essas as mais de boas, sabe? Ó, fazer essas missõezinhas aqui, completar, ok, isso aqui dá pra fazer. Agora, as de ficar farmando, Live 24 horas de Fortnite, os viciados fazem sala chegar a 50 mil. Pior que é, mano. As de ficar farmando, esquece, cara. Ah, eu vou fazer uma vez por semana ali, tá bom demais. Aí eu vou empurrando com a barriga, né, cara? Até porque... Esse Fortnite vai ser difícil ele sair fora, né? É um jogo que tem muita gente jogando, então... É um jogo aí que vai durar por muitos anos, né? Mas tem que começar, uma hora ou outra tem que começar, né? Eu gostei do... Vocês falam, mas eu gostei do Fortnite, cara. Eu gosto de Fortnite. Tanto é que tá aqui, né? A prova, que é mais do que isso. Eu falar que não gosto do Fortnite com 100 horas de jogo. Falar que eu não gosto do jogo e tenho 100 horas, hein? Entendeu? Ah, isso vai ter mesmo. Isso... Nossa, é verdade, mano. Nossa. Ai, Arcanjo. O The Division, eu só consigo jogar hoje à tarde, cara. Tá foda, viu, cara? Esses últimos dias ainda meio complicado. Hoje à tarde ou à noite. Mas hoje eu vou jogar The Division, sim. Eu tenho que zerar tudo no hard, né? Tem que zerar as missões no hard. Ih, vai chover convite pra jogar Fortnite. Nossa. Ah, tem isso aí também. Eu também gosto, mas ainda bem que eu não fiz nenhuma... O que aconteceu foi comigo o seguinte, Joe. Na época ficou... Esse Salve o Mundo foi bug, né? Foi bug. Ele ficou disponível. E... Aí eu falei, vou dar uma olhada, né? Vou ver como é que é. E eu gostei, comecei a jogar, eu curti. Tanto é que eu terminei as primeiras missões e tal, né? E... No fim... Lasquei. Eu vou fazer o seguinte, eu vou conversar Quando eu tinha Xbox, era: oi, gatinha, joga Fortnite comigo. Ai, ai, ai. Ô, como é que tá a sua disponibilidade, Arcanjo? Hoje à noite você tá de boa? Pra jogar o... Ou... Pra jogar o The Division? Ah, vou deixar pra... Eu acho que vou deixar o The Division pra hoje à noite, então. À tarde eu quero ver se eu dou uma xeretada nesse Fortnite, até porque eu já abri ele na conta, né? Eu já abri esse Fortnite na conta, então não tem muito pra onde correr, entendeu? Então
Mas se eu pudesse voltar atrás, eu não abriria, não. Você tá maluco. É, deixa eu jogar só... Eu devia ter ficado só no Battle Royale, cara. Devia ter ficado só lá, cara. Mas não, né? Free Fire Max recebe sua data oficial de lançamento. Engraçado, esse jogo não vem pros consoles? Ainda bem, né? Pra falar a verdade, ainda bem, né? Vamos ver o Free Fire Max. Max Graphics. The best resolution. Ó, ó. Max Animation Effects. Better sound. Next Level Battle Royale. Nossa, eu olho o trailer e falo, uau. Uau. Tudo CG, né? Mas tudo bem, né? Tudo CG, não tem nada de gameplay dessa porra aí, né? Tudo CG, cara. Quem vê, pensa que o jogo vai ter essa qualidade, mano. Ó. Max Experience. Ó, ó, ó. Slow motion ali. Prefere! Oh my gosh! Ai, cara, aí. O que mais tem de bom aqui? Kena. Oh, Ray Tracing só vai ter no PC? Que beleza, hein? Maravilha. Ó. Vamos falar de Far Cry 6 agora. PC e console Next Gen. Vai ter alguma vantagem relacionada à versão de Play 4 e 1? Aqui é a resposta, né? Outra pergunta. Existem alguns benefícios comuns que tanto os consoles de primeira geração quanto os PC desfrutam. Isso inclui melhores loads, draw distance maior, melhor simulação do oceano e texturas em HD. Os consoles mais recentes também tem 4K 60. O PC tem reflexos e sombras DX Fidelity FX. Ah, não vai ter o Fidelity FX no console ainda. Frame rate desbloqueado. Tela ultra-wide e FOV ajustável. Lógico, né? PC. Ray Trace também estará disponível. Não. Ray Trace é um recurso exclusivo do PC. No console, nosso objetivo tem sido tirar proveito de novos recursos de hardware, otimizando o desempenho visando 4K. Então, você está vendo o problema? Mesmo... Beleza, os consoles agora tem 60 FPS? Tem, só que vai ter que capar o Ray Tracing. 4K 60 com Ray Tracing, jogo de mundo aberto, com destruição, explosão e um monte de NPC, esquece, cara. Não aguenta. Não aguenta, cara. Os consoles novos não aguentam. 4K 60 nativo com Ray Tracing, esquece. Peida. Talvez se fosse 30... Se colocasse 30, aí aguentaria, né? Por exemplo, ao mesmo tempo que garantimos que novos recursos do jogo, como o nosso sistema de clima dinâmico, sejam suportados em todas as plataformas, entendeu? Aqui tá falando tecnologia FSR. Melhor o caralho, melhor a puta que pariu e não tem nos consoles. FSR é um recurso desenvolvido em parceria para PC, então esquece. Depois de trabalhar nesse sistema de última geração, quais recursos de hardware? Ray Tracing, conseguiu se destacar mais para você. No entanto, o SSD provavelmente a diferença mais notável imediatamente, é o SSD. Carregar em momentos em vez de minutos é obviamente fantástico e também nos dá um paradigma diferente em comparação ao HD normal. Para o Variable Ray Tracing, você está usando suporte Tier 1, Tier 2, quanto melhor desempenho, A PC, só vale PC, melhoria de PC. Além do Ray Tracing, Variable Ray Shading, DirectX 2 Ultimate também inclui Mesh Shading e Sample Feedback. Qual desse recurso? Parece que a verdade de utilizar muitas técnicas já podemos fazer. No entanto, ambos os recursos podem fazer diferença na criação de um recurso de jogo estável. Vou entrar no Debug Hell, faço uma ideia que porra é essa. Estou particularmente interessado em Mesh Shading porque ele também oferece mais flexibilidade para tessellation e técnicas de cooling. Que antes de estar sendo implementado sem conhecer Shade Pipeline. Caralho.
No PC, a Microsoft lançou na Android Store. Você tá falando de PC, cara. Ou seja, a versão definitiva, a Mega Blaze, é do PC, né? Só que você precisa do PC da NASA, né? Pra desfrutar tudo isso, né? Imagine o PC pra rodar 4K60 com Ray Trace, com todas as tecnologias, tudo no talo, né, cara? Tudo estralando ali, cara. Você precisa de um PC parrudo, cara. O cara compra o PC nas Casas Bahia lá em 20 vezes e acha que o dele vai funcionar. Vamos ver isso aqui. Olha os joguinhos que são rumores, ó. Projeto não anunciado da Oxide Games. Segundo esse vazamento, pode o nome Project Indus. Trata de um RTS 4 vezes com uma proposta... caguei para RTS. Gear 6. Pode ser que tenha um Gear 6. Jogo anunciado da EA Interactive, Project Dragon. Falou, colocou essa palavra no... colocou a palavra dragão em qualquer coisa, Scalebound. A gente já sabe que é Scalebound, né? É certeza absoluta. Então, a EA vai fazer o jogo do Scalebound. Mesmo eles falando que não tem nada a ver. Né? Scalebound, você nem saber, né? Remake dos antigos jogos da Bethesda e criação de um novo estudo apenas para isso. Segundo o youtuber Scuse, a Bethesda está criando um estúdio chamado Artifact Studio para fazer remake de seus jogos antigos. Tá. Scalebound to Resurrection. É, exatamente, Joe. Imagina que loucura eles lançaram o Scalebound 2 sendo que o primeiro foi cancelado. Imagina que coisa bizarra. Seria louco, né? Você lançar uma continuação daquilo que nem foi, né? Impressionante, cara. Isso seria revolucionário, né? Puta inovação, hein, cara? Blow mind mesmo. Caralho, velho! E pior, hein? E pior. No 2 mostra o que aconteceu. Mostra cenas do primeiro que nunca existiu. Então eles criam um primeiro fake ali. Ó, não, ó, nós estamos continuando daqui. Mas daqui aonde? Não teve jogo? Entendeu? Então seria foda. Seria muito foda. Aí seria, oh my gosh. Isso seria um puta de um blow mind, hein, cara? Fala assim, caralho, velho. Uma continuação de algo que não existiu? Ó, esse Black Sky aqui não é o Redfall. Grande bosta. Poderia chamar Plik Pluk. O que que muda? Nada, só o nome. Um novo Ah, cara, quando vê MMORPG, já... Wolfenstein. Salve, Dalgax. Cara, o Wolfenstein, só espero que o novo Wolfenstein não tenha aquelas conquistas absurdas de ter que zerar no Ultra Hard sem levar nenhum dano e ainda assim dar headshot em todo mundo sem destruir cenário. É foda, né, cara? Expõe umas conquistas ali que desanima. Aí deixa quieto, né? Project Missouri e o novo Project Tinkan junto ao Leonardo... Nanana. Tá. Project Cobalt. Olha, um monte, cara. Tem um monte de project aqui, cara. Caralho, velho. Essas imagens tá da hora, hein? Ainda. Ah, tem um jogo da Compulsion. Esse jogo da Compulsion aqui... Não sei, dos que eles falaram, mais interessante. Por quê? Vai ser um jogo em terceira pessoa. Triple A, com ênfase no combate corpo a corpo. Oh, isso é legal, hein? Legal. Lançar um jogo em TPS. Agora, a questão é, tomara que seja um TPS. Não sei, se bem que não é TPS, né? Não sei se é shooter também. Não dá pra saber se é TPS aqui. Tá falando que é TPS? Bom, pode, não precisa ser necessariamente um TPS. Mas tomara que seja em terceira pessoa e não seja Fortniteizado, cara. Pelo amor de Deus, não me vem com um jogo em terceira pessoa com um gráfico de Saints Row, cara. Um gráfico de Fortnite, cara. Me aguenta mais, cara. Põe gráfico realista nessa porra, cara. Tira o escorpião do bolso e investe em gráfico realista, hein. Puta que pariu, hein. Não me vem com aquele Saints Row desenho. Yeah, vamos construir. É, toma no cu, cara. Aí, ai, vai ter combate, vai ter aquela... Aí você olha lá... Ele acaba de batalha e começa a dancinha. Matei você! Yeah! Ah, vá merda, cara.
Vai merda. Aí você fala assim, pô, vai ser um jogo de combate. Termina o combate que é dancinha. Ah, vai se fuder, cara. Dancinha é meu ovo. Aquelas roupinhas coloridinhas lá. E eu gosto de Fortnite, hein? Vocês sabem que eu gosto. Tenho 100 horas de Fortnite. Eu gosto. Mas não quero Fortnite nessa porra, cara. Fortnite tá lá. Deixa o Fortnite lá. Não fica pegando aquelas merdas e trazer pro jogo. Eu espero que a Compulsion Game traga uma proposta diferente. Ou uma proposta maluca, que nem foi aquele jogo que eles anunciaram lá, o... que o cara toma as drogas lá e fica doidão. Se for uma proposta de ser psicodélico, mas não Fortniteizado, beleza. Isso aqui. Ah, não, isso aqui. Ninguém aguenta mais, cara. Tá louco. We Happy Few, isso mesmo. Não, se for fazer um negócio coloridinho, que seja um colorido psicodélico, uma coisa que você vê que é uma viagem mesmo, o cara tá doido. Não Fortniteizado, cara. Cara, eles se lançaram, mostraram esse Saints Row, meu, que bosta, cara. Tá certo que eu não sou fã. Tá certo que eu nunca fui muito fã de... Eu vou jogar agora, quando der, né, agora, hein. Eu comprei agora o... Eu ganhei o Saints Row, né? Mas, pô, esse Saints Row novo aí, cara, pô, põe um gráfico de realista, né? Uma pegada mais adulta. Nossa, porra de... Aí você tem lutinha, começa a dancinha, o cara falando, yeah, metemos ele, né, irmãzinha? yeah! Ah, mano... Mordo... No cu, rapaz. Bom, aqui, segundo, tá dizendo que vai ser datado pro ano que vem só. Ou seja, pode ser que... No final do ano, ano que vem, eles falem alguma coisa, né? Então... Vamos ver. Eu, olha, cara. Eu vi esse Saints Row novo. Eu achei uma bosta, cara. Achei uma merda. Não curti, cara. Não gostei. Achei... Não aparece Fortnite, cara. Aparece Fortnite. E outra, né, a gente já sabe que é 300 no LOL. Tudo bem que os jogos da Xbox Games Studio, tudo bem que vai vir no Game Pass e tal, mas de qualquer forma é 300, cara. O cara que for querer comprar o jogo, seja mídia física, tem na conta, é 300, cara. Os jogos estão ficando tudo Fortniteizado, cara. Tudo dancinha, construção, coloridinho. É o famoso yeyé, né, o elementos aí do Sérgio Malandro. Puta que pariu, cara, tá uma bosta isso aí, cara. Uma bosta, mano. Uma bosta, cara. Eu não sei, não. Eu tenho medo da Compulsion fazer a mesma bosta, hein. Perde essas informações sobre o Forza. Vamos ver. O que tem de informação? Resumo. Experiência multiplayer aprimorada, recursos completos de fim de semana de corrida. Uau. Corridas competitivas. Nossa, isso nunca teve, né? No Forza, na corrida competitiva, né? Melhor suporte à corrida e resistência. Novo sistema de segmento de pista, permite que você entenda que está perdendo tempo. É. Uau, muito bom, hein? E aqui, é só linguiça? Só blá, blá, blá? Só rosto bonito e blá, blá, blá. Blá, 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 blá. E estão mostrando Forza Horizon, né? Porque não tem mais Forza, né? Forza não tem mais. No Xbox não tem mais Forza Motorsport, né? Saiu tudo da loja? O que eles vão mostrar? Ah, estão mostrando Horizon, né? É, Horizon tudo bem. O que vai vir, porque o Motorsport não existe mais Forza Motorsport, né? Morreu. Morreu tudo. O cara olha e fala, nossa, ele tá mostrando Motorsport, quero comprar. Não, não vai conseguir, porque acabou, saiu da loja. Pau no seu cu. Nossa, carro brega. Meu Deus do céu, cara. Esse colorido aí, feio pra caralho, cara. É, não tem muito que... Não tem muito o que falar, Nagatinho. Não tem muito o que falar do Forza novo. Não tem nada, né? Enquanto eles não anunciarem o jogo, não mostrar... Ah, vai ficar mostrando...
ficar mostrando pintura do carro. Ah, cara, isso aqui é um saco cheio isso aqui já também, viu, gente? Puta que pariu, eu tô com saco cheio, viu? Eliminator? Deixa eu ver o Eliminator. O Eliminator é do... Esse Eliminator é do 4 ou do 5? Deixa eu ver. Ah, não. O cara na guitarra. O cara na guitarra ficou em primeiro. Olha o cara correndo na guitarra, velho. Não, esse aqui acho que é do Horizon 4. Nossa, esse aqui vai ser outro câncer no 5, hein? Nossa! Nossa, eu tô até vendo esse Eliminator no 5. Sabe o que é bizarro nessa questão do Eliminator? Isso que é uma coisa que eu não entendo. Eles estão vendo as estatísticas. Ninguém tá jogando essa porra de Eliminator, cara. Mas vamos ver aqui, cara. Quantas pessoas... Ó. Vamos até parar aqui pra ver, ó. Vamos lá. Vamos pegar a última notícia. Vamos pegar aqui, ó. Forza. Horizon. Eu preciso fazer um vídeo disso, cara. Não é possível, cara. Forza Horizon 4. Bate... milhões, deixa eu ver. Ó. 24 milhões foi a última notícia? Ó, foi em março agora. Né? Março agora, vamos ver. De onde que eles tiraram essa informação? Foi do... Ó. Não sei de onde quem que é esse cara aqui, mas enfim. Vamos lá então, ó. Esse cara. Eu não sei quem é esse cara, velho. Mas segundo ele aqui... Segundo ele aqui, 24 milhões de players, né? Ok. 24 milhões de players. Segundo ele aí. Ok, tudo bem. Vamos lá. Tem alguma notícia aqui? Deixa eu ver. O mapa do Forza Horizon 5 é assim, bem mais... Por que aqui? Ele... Vamos ver. Ó, aqui é... Eliminator, né? Vamos lá. Não. Tem uma conquista aqui. Não é de ganhar. Quer ver? Aqui, ó. Essa conquista aqui é impossível. Né? É impossível a pessoa não fazer. Não tem como. Jogar o seu primeiro jogo no Eliminator. Primeiro lugar, Eliminator não é DLC paga. É gratuito. Começa por aí. É. Aí você pega aqui, ó. Aí você pega e olha e fala assim, pô... Vamos fazer as contas aqui, ó. Eu vou até pegar... Tem que pegar outra aqui, ó. Vamos fazer continhas aqui. Tem que fazer regra de 3. 24. Tem 100 mil. Vezes 16,62. É isso? Esqueci de colocar porcentagem. Esqueci de colocar porcentagem. 24 milhões vezes 16,62% é igual, ó,
das 24 milhões, vamos arredondar, das 24 milhões de players que jogaram, dos 24 milhões aqui, que jogaram Forza Horizon 4, 4 milhões dela, 3 milhões 900, vamos arredondar para ficar mais fácil, né? 4 milhões fizeram uma partida. Fizeram uma partida, essa conquista aqui que é jogar a sua primeira partida no Eliminator. Uma. Então você fala, porra, 16%, caralho. É? Pô, sucesso, hein? Pra mim já não é sucesso. Porque se fosse um modo legal, divertido, teria que ter no mínimo metade, cara. No mínimo metade. 16% já... Só 16% se interessou em fazer uma partidinha. Aí beleza. É? Ok. E esse 16 é relacionado ao Xbox, né? Ok. Vamos ver mais coisa aqui do Eliminator. Ok. Vocês têm outra conquista. Que dê pra... Ó. Isso aqui. Deixa eu ver. Ó. Acho que essa aqui, né? Ganhar uma... Ó, ganhar uma... Quando você coloca em ganhar um head-to-head, ou seja, você vai no modo Eliminator e tem lá aquelas corridinhas, você tem que ganhar. Já caiu pra 9%. Já diminuiu. O cara ganhar um. Cara, não é difícil ganhar esse head-to-head. Não é... Um, não é difícil. Um não é. Tanto é que o rate dela é baixo. Não é difícil ganhar, não. Tudo bem. O cara vai ter que... A questão é, pô, o cara vai ter que jogar um pouco, pelo menos, né? Pô, Sara, não... dificilmente você vai pegar a primeira e já ganha. Eu mesmo até entender, o cara vai ter que jogar um pouco, né? A gente tem que partir dessa premissa aí que o cara vai tirar ali um final de semana pra jogar. Cara, se você tirar um final de semana, você faz isso aqui. Não é ganhar uma corridinha ali, você acaba pegando, né? Enfim. Mas você vê que já houve uma queda, né? Da galera que... Cadê aqui? Não é aqui. Cadê, caralho? Não. Não. Ué, onde tá? Acho que peguei errado. 16. Ué, onde é que tá, caralho? Aqui. Dos 16,62 que jogaram uma partida desses, já, você já vê que teve uma galera que dropou, né? Você vê que teve uma galera que dropou, só 9 ganhou, né? Só 9. Só 9,94. Então você já vê que já teve um drop aí de ganhar uma. Tô falando de ganhar uma. Ou seja, desses 16 aqui, cara, podemos dizer que uns 6% dropou. Porque, cara, não ganhar uma, caralho. Isso aqui fazer um não é difícil, mano. Não é difícil. O cara jogar ali, umas, pegar o final de semana, uma ele vai ganhar, cara. Né? Não tem como. Você vai acabar ganhando uma corridinha. Ó, aqui já começa a complicar, ó. Aqui o caldo já começa a engrossar, né? Quando você joga o modo Eliminator, tem lá as bases para você trocar de carro. Entendeu? Esse aqui não precisa ser... Ó, pode ser feito em múltiplos jogos. Ou seja, o cara que vai jogando ali, se o cara pegou para jogar... Ele trocar de carro umas 10 vezes, sendo que pode ser feito em várias partidas, não é algo absurdo. Não é um número absurdo, não é um 10 mil, não é troca de carro 10 mil vezes, 100 mil vezes, 1 milhão que nem o bom. Não, 10 vezes é um número tranquilo, você faz, jogando naturalmente você vai acabar fazendo. Por quê? Você tá lá e você acha uma base, pum, troquei o carro. Pô, vai lá, troca o carro. Você já vê que a porcentagem já despencou, né? De 16%... Cadê? Deixa eu achar aqui. Cadê? Dos 16,62% da galera que experimentou Eliminator, você tem uma queda absurda. Que isso aqui é normal, né? Isso aqui do... Deixa eu ver aqui. Você já tem uma queda para 4,68
de pessoas que pegaram 10 carros diferentes. Cara, se só 4,68 pegou 10 carros diferentes, o resto abandonou tudo, cara. O resto não jogou, mano. Não jogou, achou uma bosta esse meio, achou uma merda. Ou tô errado? Sério mesmo que vocês acreditam que o cara jogou pra caralho Eliminator e não pegou 10 carros, cara? Não, joguei pra caralho Eliminator e o cara não trocou de carro. Ficou só com o mesmo carro ali o tempo inteiro. Sendo que aparece ali na fase, aparece, entendeu? Então, já são vários indícios que você começa a ver. Você vê, ó, 9%... A conquista ainda é rara de ganhar um... De ganhar uma partida head-to-head, né? Aí você começa a ver, ó... Aí dali pra ver, é só ladeira abaixo, cara. É só ladeira abaixo. Ó os outros aqui, ó. Ó. Qual que é? 50? Tem menos que 50? Vamos ver um aqui, ó. Aqui acho que é, aqui é a... Cadê? Cadê? Não, isso aqui é difícil. Isso aqui tudo bem. Isso aqui de ganhar o Eliminator. Também isso aqui é difícil. Aqui, ó. Esse aqui, ó. 25. Tem ele 50. Eu não vou pegar de 50 partidas. Vou pegar de 25. Vamos ver. Ó. Tá aqui. Então, eu vou até tirar esse daqui. Beleza. Ah, não. De não ganhar, o cara é ruim, Sala. O cara é ruim. Não consigo ganhar 10. Ele é muito ruim. Mas o cara tá jogando, hein? Ele se esforça. Ok. Ah, não, Sala. O cara pegar 10... 10 carros é muito difícil, cara. Ele não vai conseguir. Ele vai ficar só com aquele carrinho dele. Ele joga pra caralho. Pegou o final de semana e não consegue pegar 10 carros, cara. Aí não. Aí você já tá pedindo demais, cara. Você tá exigindo o esforço do jogador. Isso aí não. Se o cara, se for só correr e acelerar, beleza. Agora pegar 10 carros, não. Beleza. Ok. Vamos aceitar isso. Vamos ignorar. Vamos ignorar tudo isso aí. Fica tranquilo. Então vamos voltar aqui. Cadê o... Caralho, velho. Cadê aquela primeira... Perdi aqui o negócio. Eu sempre perco aqui o... Pera aí, vamos voltar aqui de novo no Eliminator. Bom dia, Binho. Tudo jóia? Vocês vão ver a prova definitiva que esse modo é um fracasso, cara. É um fracasso. E eles vão insistir ainda. Eles vão... Não, vamos forçar. Tá, a prova tá aqui. Que a galera achou uma merda isso aqui. A prova tá aqui que ninguém quer saber dessa bosta. Mas eles vão forçar a amizade. Não, vamos tacar no seu rabo aí, seu filho da puta. Então vamos lá. Vamos lá. A prova definitiva que esse modo é uma merda. De 24 milhões de players. 24, segundo ali as informações. 24 milhões de players. 3 milhões, 900, 4 milhões jogaram o modo Eliminator. 16,62. Uau, pô, gente pra caramba, hein? Desses 16,62%, quantos jogaram um pouquinho mais, né? A mais que uma partida, vai? Eu vou pegar de 25 partidas, não vou pegar de 50. Vou pegar só de... Ó aqui, ó. Olha isso. Jogar 25 partidas. Olha a porcentagem disso. Dos 4 milhões. Fazer aqui, ó. Vamos de novo. Vamos pegar aqui. 24 milhões. 24 milhões vezes 1,12%. Igual. É isso mesmo? 268 mil? Deixa eu ver. Menos 1,12%. Ó. De 4 milhões de players que jogaram Eliminator, que na verdade não é 4, é 3,988, mas como eu disse, arredondar. Dos 4 milhões, quem chegou a fazer 25 partidas, que não é muito, não vem falar pra mim que 25 partidas é muito. Nós vimos aí no Fortnite, cara com 10 mil horas de Fortnite.
sabe lá quantas partidas esses malucos fizeram em Fortnite. Então não vem falar pra mim que, nossa, 25 partidas, cara. Aí é muita coisa. Não é. 25 partidas não é. Não é. Se o cara pegar no final de semana ali, se o negócio é legal, é divertido, se o modo é bacana, os caras jogam até sangrar, fi. Os caras jogam. Não vem com esse papinho de falar que ah, não, mas 25 é muito, sala. Pô, você quer que o cara jogue 25 partidas? Puta que pariu. Não é. Se é um negócio divertido, bacana, quantas partidas os caras não fazem no multiplayer aí? Final de semana, nego estrala aí, mais de 100 partidas, fácil. Você tem uma queda de 4 milhões para 268 mil, cara, que fizeram 25 partidas. Aí eu falo pra vocês, mano, por que que eles vão investir nessa aposta? Tá aí, ó. Eu não tô falando, gente, eu não tô falando aqui de ganhar o campeonato, eu não tô falando de você ser o fodão, eu não tô falando de ter que fazer coisas específicas, eu tô falando de jogar 25 partidas só ir lá, jogar. Só lá, ah, vou jogar aqui, vou tentar. Só, simplesmente. Ah, perdi tudo, não tem problema. 25. Ah, jogar 25 partidas, cai pra 1%. Se for pegar de 50, então, aí fodeu. Aí, se for pegar de 50 partidas, aí fodeu mesmo, cara. Aí a casa cai. Aí piorou. 0,48. Menos a metade, cara. Então, ninguém tá jogando essa porra, cara. Cara, 50 partidas não é muito, cara. Eu não sei quanto tempo dura uma partida no... E outra, no Eliminator é o seguinte, viu? Se você já perde de primeira, você já pode começar outra partida. Então é mais rápido. Vou pegar minha garrafa aqui que tá... Então, não tem como você defender esse modo. Não tem por que você dar continuidade. Eu fico pensando, pra que eu vou dar continuidade num negócio desse? Pra quê? Por que eu vou dar continuidade num modo em que 0,24 milhões... Deixa eu pegar uma garrafa d'água aqui, peraí. Capita da puta. Tem uma garrafinha aqui sobrando, deixa eu pegar aqui. Esse aqui não tá bom. De 24 milhões. 24 milhões. Menos 0,48%. E 24 milhões, apenas 115 mil fizeram 50 partidinhas. Cara, 100 mil pessoas ali? De 24 milhões, só 100 mil? Fracasso, cara. Fracasso, ninguém gostou. Ninguém curtiu, cara. As conquistas mostram isso, tá aqui. Olha a queda, cara. 16% só jogou uma vez. Cai pra 0,48. Eu dropei a de 25, o Battle Royale é ruim. De carro, pior ainda. Exatamente. Então, eu fico pensando, por que que eles vão dar destaque por um modo que tá provado que ninguém gostou? Porque se fosse... Vamos pensar aqui comigo. Se fosse um modo... O que aconteceu? Vamos falar o contrário aqui. O que aconteceu... Ó, falar nisso, tá indo no chat aí, eu lancei vídeo novo hoje, viu? O que aconteceu com o Fortnite? O Fortnite foi feito pra ser aquele modo Salve o Mundo, que era campanhazinha, 4 players, ficar lá derrotando as coisas. Eles lançaram o Battle Royale começou a bombar a rodo, o que eles fizeram? Se focaram no Battle Royale. Deram atenção, abandonaram ali o Salve o Mundo, foda-se o Salve o Mundo, e focaram 101% no Battle Royale. Por quê? Porque o Battle Royale é sucesso. Eles focaram naquilo que realmente tá dando resultado. Por que eles vão perder tempo com Salve o Mundo? Sendo que a maioria tá no Battle Royale. Então, esse modo Eliminator aí... Esse modo Eliminator, pra mim, eles não deveriam nem ter. Não, pra que vai colocar? Pra quê?
Battle Royale de mais grana. É, no Fortnite, né? Não no Forza. Forza, não. Vamos fazer um paralelo aqui? Vamos lá. Você acha que essa molecada que joga Fortnite... Se perguntar pra essa molecada, o que, que é 50 partidinhas de Fortnite? Quanto tempo vocês acham que essa molecada faz 50 partidas? Vocês acham que vai falar, nossa, vocês acham que a molecada fala, não, salô louco, você tá exigindo muito dessa criançada. Molecada, jogar 50 partidas, puta que pariu, hein, cara. Aí não, né, meu? É muita coisa, ô louco, que isso, molecada jogar... Valeu, Logan, nossa, 16 meses já, hein. Obrigado aí pelo Prime, cara, obrigado pelo apoio, tamo junto. Cara, eu não duvido nada de no final de semana... Eu não duvido nada de no final de semana a molecada fazer 200, 300 partidas de Fortnite, cara. Não duvido nada. 50 partidas, o moleque faz isso aí na hora do almoço, tomando todinho. É, final de semana, né? Sei lá. 4 horas, né? A última vez que eu encontrei um viciadinho lá em Fortnite... Ele tinha de partidas ganhas. Partidas ganhas, ele é viciadinho lá. Ele tava com 560 partidas ganhas. Aí você imagina, se o cara ganhou 500, imagina quantas partidas esse cara não fez pra chegar nesse nível. Café da manhã, é, o moleque levanta no café da manhã. Então vai tomar um leitinho ali, vai tomar um leitinho dele e faz 50 partidas. Agora no Forza... Aí você fala, mas por que a porcentagem é tão baixa? Porque é uma bosta, cara. É simples. A matemática da vida é simples, cara. Por que que só tem zero? Porque é uma merda. É uma merda. Não tem. Vai lá, é uma bosta. É uma bosta, cara. É uma bosta, cara. Simples assim. Uma merda. Tem pra onde correr, cara. Então, aí sabe o que que eu fico puto? Nós aqui temos esse acesso a essas informações, né, baseadas com que... Com certeza eles têm... Com certeza a Playground, a Microsoft têm acesso a informações muito mais detalhadas. Eles têm ali preciso quantas pessoas estão jogando, eles têm ali todas as informações. E mesmo com essas informações, os caras vão investir e colocar de novo um modo que já está provado que é uma bosta. E eu não estou falando de conquista, gente. Esquece conquista. Esqueça de conquista. Tô falando de um modo que ninguém quer jogar. Ninguém quer jogar, cara. Ninguém... 0,48 fizeram 50 partidas. 1,12 fizeram 25 partidas. Cara, um online que a galera não aguenta fazer 25 partidas é um fracasso. É um fracasso, cara. É um fracasso. Simples assim. Deixa eu olhar o Splitgate. Será o Splitgate? Deixa eu ver se esse Splitgate tem conquista de fazer partidas. Completar uma partida. Vamos ver. 71,93 completou uma partida. Olha a diferença. Quase 70. Isso sim é um indício, realmente a galera curtiu. Porque você pode colocar ali uma margem de 30%, no caso do Splitgate, ah, o cara não conseguiu conectar, o cara abriu ali e não deu, ou caiu, desconectou, mas 70% tá jogando? Pô, aí sim. Isso aí tem que estar lá no Forza. Ele tá sim. Vamos ver, 25 partidas aqui, vamos ver 25 partidas. Ó, completar até aqui, ó, tem esse jogo. Completar 25 partidas, vamos ver. 30%. Olha a diferença, cara. Ainda não é um número tão alto, mas já é bem mais do que Eliminator. No Splitgate. Aí tem que ver quantos players tem também, né? Só que aí você tem que ver. A gente tem que ver esse 30% baseado na quantidade de players, né? Entendeu? Mas mesmo assim, 30%. O outro lá tá 1. A do Eliminator é 1. 1,12. Aqui é 30. Então, é foda, cara. E o jogo é gratuito também, né? Não sei quantos players tem
Tem que ver o que, que representa esses 30% com a base também, né? Tem isso aí também. Então é foda, cara. Você pega essas informações, você vê lá 24 milhões de players, você vê ninguém fazendo esse modo Eliminator e a empresa continua... A empresa continua querendo socar no nosso loló, continua querendo rasgar, né? Continua forçando a amizade, cara. Falando nisso, eu não vi as promoções, né? Peguei. Eu espero que no 5 pode até ter o modo Eliminator, mas que não venha conquista. Ninguém vai jogar essa merda, cara. Ninguém vai jogar, cara. Concordo comigo, Sala. Se esse modo fosse grátis, sem precisar do... Valeu, Marcelo. Se fosse um modo... Mas você fala que se fosse um modo grátis, seria mais gente jogando. Sim, se fosse free to play, ok. Mas tá no Game Pass, cara. Forza Horizon tá no Game Pass. Não é grátis? Não, mas, pô, é bem mais acessível. Você tá entendendo? Talvez um Forza só nesse modo aí, não sei. Tem aqui o Beyond, nada que preste. Realmente, isso aqui é milzão. Eu acho que a questão é chatice, exatamente. O problema é um negócio é chato, cara. Não adianta. Se você tem uma base de 24 milhões de players, e desses 24 milhões de players, só 100 mil completou 25 partidas, e outra, eu fico imaginando hoje, como é que tá lá, hoje, quantos players estão jogando o modo Eliminator? Cara, eu não me surpreenderia nada de ser menos de 1000 pessoas fácil, cara. Eu não me surpreenderia, não. Eu achei esse modo uma merda. E todo mundo que eu conheço, ninguém gostou do Eliminator. Ninguém gostou. Uma merda, cara. Achei chato pra caralho. É, e pra piorar a situação ainda, pra piorar, ainda tá cheio de hacker lá. O cara colocando aquele negócio que sai velocidade. O cara sai do zero, do, tá, sei lá, 100 por hora, ele sai 500 por hora instantâneo. Faz teleporte, o carro dele começa a voar. Não importa se ele tá com tec-teco, se ele tá de pelado, se ele tá de bicicleta. Ele sai 500 por hora. É foda, né? Sai atravessando parede. Não dá, né? Não dá, né? É pra piorar a situação, cara. Outra coisa zoada, né? Outra coisa zoada. No Forza tem isso. Isso é outra coisa também que... Você olha lá, tem lá o desafio. Tudo bem que não precisa pra conquista e tal, mas é zoado. Tem lá, salte aqui a montanhinha. Aí você olha lá, pô, você pega um carro, tá na... Você se mata lá, jogou 500 mil horas. Ô, consegui esse carro aqui. Fiz o caralho a 4 pra conseguir um carro que anda 500 por hora. Aí você pega 500 por hora. Um carro mais foda. Pô, saltou. Nossa, consegui 600 metros. Porra, foi bem, hein, cara. 600 metros, né, cara? Porra. Você jogou pra caralho, depois de 500 horas jogando Forza Horizon, farmando, fazendo tunagem, o caralho é 4. Você conversou com o planeta inteiro, lá os amigos, todo mundo ali, todo mundo. Aí você tentou 7 milhões de vezes, aí na 7 milhões e 1, você foi saltar, conseguiu 602 metros. Uau, você é foda pra caralho. Realmente, tem que tirar o chapéu pro cara que faz isso. Eu acho fantástico. O cara que vai lá e faz e consegue na raça. Pô, da hora, o cara manjou da tunagem, pegou o carro legal. Aí você olha... Isso é o que o cara fez na raça, jogando de forma legítima. Aí você olha na lista lá, aí esse cara vai lá e fala, pô, tô no top, né? Tô no top, pô, dediquei minha vida pra saltar aqui de forma legítima, eu devo estar no top 10 aí, top. Aí ele olha lá, ele é número 7.500 e lá vai pedrada. What the fuck? Como assim? É, você é número... Número 7.000... Aí você vai olhar o top 10 lá, o cara saltou 15 mil... 20 mil metros. Eu falo, como o cara saltou isso? Aí você vai calcular, peraí. O cara deu um salto que é equivalente a dar volta no planeta. Ele dá a volta no mapa, ele vai pro espaço sideral, volta. O que que é isso, cara? O cara dá um salto ali, 15 mil, que é praticamente o mapa inteiro. Como assim, cara? Como o cara consegue saltar? O carro do cara abre asa, sai voando, viu? O cara salta, vira um flight simulator, ele vai embora. Não, vai embora. Tem cara que tá lá no Forza 1, saltou no Forza 1 e tá parando no Forza 5 agora. Ele tá voando, atravessando todos os mapas. Atravessou o mapa do 2, do 3, do 4. Aí no 4 ele tá chegando, ele fala, caralho. Então esse 15 mil é o cara que saltou lá no Forza Horizon 1. Ele saltou um, atravessou todos os Forza
E aí chegou no 4 e falou, porra, cara. E aí você vai ver qual carro que ele saltou. Ah, ele saltou com aquele carro aqui, três rodas só. Saltou de cueca ali, só um cara em carro tem. Tá pelado, viu? Pulou pelado, um cara pelado voando ali. E como assim, cara? Infelizmente, essa é a realidade, cara. É ridículo. Aqui, a lista dos top lá, dos top do mundo, é tudo hack, cara. Tudo hack. Eu vou fazer um vídeo sobre isso. Tudo hack, cara. É impossível você fazer aquilo, cara. É impossível. Não tem como. Não dá. Não, como diz o Galvão, né? A física não permite, né? Ah, vai se fuder, cara. Eu acharia legal, eu acho legal essa competitividade de quem consegue tunar mais, tá? Mas aí tá acontecendo um negócio, fudeu com tudo, cara. Fudeu com tudo hackeado, cara, tudo. E negócio de velocidade também, dos radar lá, cara. Ô, o cara passa no radar a... Acho que eu vi lá 1000 e poucos km/h. Tem isso, viu? Se vocês viram no radar lá, o cara andando a 1000 e poucos km/h. Como que o cara consegue? Ah, 1000 e poucos com a lambreta. Porra, velho. Aí não dá, né? Começa a ficar puto, cara. Parar que você me fala essas coisas, não fico irritado. O que mais tem aqui de milzão aqui? O que tem aqui? Nossa, esse jogo, meu Deus. Deus, que jogo lixo, cara. Um lixo, cara. Nossa, cara. Eu achava que ia ser um puta jogo legal, um puta jogo bosta, cara. Credo. Oh, pensa num... Ainda bem que eu não abri na minha GT. Definição. Qual que é a definição de decepção? Generation Zero, cara. Nossa, que jogo mais bosta, cara. Credo, mecânica, gráfico, negócio. Até travou aqui. Horrível. Ó, o Johnny Rock tem milzão. Esse aqui é legalzinho. Esse jogo aqui é maneiro. Eu zerei o jogo de terror sem arma. Você tá falando Bruxa de Blair? Já completei, sim. Bruxa de Blair eu completei. Desgraça de Blair. Antes de sair do Game Pass, né? Já fiz o 100%. Ó, esse joguinho é legal. Johnny Rock é legalzinho. Milzão é legal. O Knockout City, credo. Knockout City já tá em promoção. Nightmare Boy. Sniper, Ghost Warrior, isso aqui também vira e mexe de promoção. Battlefront 2. Esse Stay é o WhatsApp Simulator. Fica só... Nossa, eu ganhei esse jogo, achei tão chato, cara. Só fica texto, só texto. É o jogo inteiro, só texto. Texto, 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 texto. Credo. Deveria chamar Stay Boring. Nossa, olha quanta merda tem aqui em 7, cara. Ainda bem que eu fiz um milzão nessa bosta aí. Olha, quanto? 12 conto, 5 conto. Vamos ver o que é o Leroy Smith. O que é o Leroy Smith? É uma roupinha, um carinha? Nossa, vai tomar no cu, rapaz. Titanfall 2 tá mais caro, né? Última vez eu paguei esse valor, 17 e pouco, ó. Não, ele ficou 11,90, eu paguei 17. Ó, falando em milzão, Toby é milzão. Udo Tree também é. Deixa eu ver o que tem milzão aqui. Ué, tem um outro aqui. Esse Toby é milzão. O Udo Tree aqui também, o primeiro é. O segundo já vai mais encardido, né? Mas o primeiro é. E o Johnny Rock. O Johnny Rock tem uma manhãzinha ali, mas não é difícil, não. O Johnny Rock tá tranquilo também. Johnny Rock tem milzão também. Just Die. É legal, eu gostei desse Johnny Rock, viu? A primeira vez que eu joguei, eu fiquei meio assim. Mas depois dei uma chance, a segunda chance eu gostei. Até agora não vi nada, Nagatinho. Do The Gang não falaram nada. Isso aqui eu não sei isso aqui, não. Tá.
Isso. É, point and click. Ai. Quinhaca. World War Z. Não tem mais nada. É, são uns milzãozinhos aí. Spartan Fist. Punho espartano. Não tem a céu a lista dos mais mamãozinho com açúcar? Deixa eu ver. Sempre sai, né? Do mamão com açúcar. Deixa eu ver. Não, não saiu. Aqui não tem porra nenhuma, não, hein? Não, não tem esse jogo, Rodrigo. Não tem. Já me falaram já esse Torment Souls, mas não joguei. Tô ligado que joguei. Eu ganhei dois jogos ontem. A Hatalaika lançou dois jogos. Só. Hatalaika Games. Ela lançou dois. Lançou do sapinho lá. Eu vou ver se eu... Nossa, tem que jogar essas... Ó, lançou do Joran, que é do sapinho. E lançou o Love Choice. Eu ganhei esses dois. Cara, eu preciso jogar pelo menos um ou outro ali. Porque senão é foda, né, cara? Pelo menos pra dar um feedback, né? Porque eu não tô jogando porra nenhuma, cara. Ó. Os quatro, cinco... Os seis últimos jogos que eu ganhei da... Não, esquece isso daqui, vai. Vamos ficar só... Ganhei esse Barry the Bunny, ganhei o Bebot, ganhei todos esses daqui. Pergunta qual que eu joguei. Nenhum. Eu preciso jogar qualquer coisa disso aqui, cara. Esse One Eye aqui, esse aqui é só seguir guia lá, é novelinha, capaz de 15 minutos você mata ele. Esse Virtual Western aqui eu vi também parece um jogo legal. Mas vou ver se eu dou uma atenção pro Dojoran aqui, pro Sapinho, cara. O Sapinho parece legal. Eu joguei do Sapinho ali. Dá milzão, Sapinho pula pro milzão. Aqui, ó, o Sapinho bem simplesinho. Eu vi lá o vídeo do... Deixa eu dar uma olhada nesse... As conquistas desse Dojoran aí, cara. Nossa, é tanto jogo, cara. Caralho, velho. E eu ganho todos, cara, da Hatalaika. E eu preciso fazer pelo menos um ali, né? O cara pelo menos tá jogando alguma coisa. Não tô jogando porra nenhuma deles, cara. Não nada. Ah, pelo jeito ele é boa. Encontrar seu primeiro talismã, moedinha, maçã, voo. Pegar 75 moedinhas, 150, morrer 10, 25 vezes. Pegar o talismã em 3 níveis diferentes. 5 níveis diferentes. Completar 5 níveis. Matar um... Eu não sei o que é Slug. Ah, mas Slug é uma... Dá pra lá fotinho, dá pra ver um... Uma lesma. E matar um passarinho. O Tive Melende fez um vídeo... Ele fez um vídeo aqui mostrando. Ó, ele fez aqui. Eu tava assistindo lá, mas depois tive que sair. Eu quero dar uma olhada depois, ver o que tem que fazer. Mas pelo jeito parece de boa, viu? O Dojoran aqui parece de boa. Eu preciso fazer esse milzão e fazer um vídeo lá só pra dizer, ó, o cara fez lá e tal, entendeu? Tá foda, viu, cara? Tá foda. Muita coisa pra jogar, cara. Aqui é um monte de blé, blé, blé aí. O quê? Nossa! Minecraft gerou 1,1 bilhão ano passado? Porra! Meu pai do céu, cara. Minecraft é a franquia mais bem-sucedida no mundo dos games. Pô, tá acima do GTA, cara. Nossa, mais 1 bilhão, cara. Vai falir. Vai falir. Vou até colocar isso aqui no Twitter. Encheu o saco. Galera, eu vou encerrando por aqui que eu vou ter que dar uma saída.
Deixa eu ver o que tem aqui. Ai, ai. Isso. Peraí. Bom, galera, vou indo nessa. Obrigado aí pela... Vou colocar um meme aqui. Pronto. Eu vou indo nessa. Até mais. Mais tarde eu volto aí. Eu vou ver se eu dou uma olhada no Fortnite, alguma coisa. À noite eu quero jogar The Division. À tarde eu não vou jogar The Division. Vou deixar pra jogar à noite. Beleza? Tenha um bom dia e bom almoço. Obrigado pela audiência. Como sempre, tamo junto. Um abração e até a próxima live. Fui!